esteja a situação, o controle ainda está na palma de suas mãos. O choro dura uma noite, mas a alegria ela vem pela manhã. Comigo vai.
tá falando aqui é o Daniel Souza, e se você gostou desse vídeo, não se esqueça de clicar em gostei. Também se inscreva no canal para você não perder nenhum vídeo, nenhum conteúdo como vídeo-aulas com tablaturas que eu venho postar aqui no canal. Para você que quer estudar guitarra com conteúdo, cronograma, tablaturas, apostila e muito mais, não se esqueça de se inscrever nos meus cursos de guitarra online. Para de ficar por aí na internet pegando conteúdos soltos, pegando conteúdos sem cronograma. Comece a estudar com uma metodologia. E para isso eu te ofereço meus cursos de guitarra. Conteúdo organizado para você estudar onde e quando quiser, sem pagar mensalidades. O pagamento é único e o preço é muito em conta. Então comece a estudar hoje mesmo, comece a evoluir na guitarra, moldar o seu talento, que com certeza vai ser um investimento para a tua carreira musical. Então, para você se inscrever nos meus cursos de guitarra, entre no site que está na descrição aqui do vídeo, e se você tem dúvidas sobre os cursos, entre em contato comigo. Meu WhatsApp e e-mail também estão na descrição do vídeo. Entre em contato comigo, lá a gente vai se falar, vou tirar as tuas dúvidas e você vai ter certeza e já vai sair estudando. Deus abençoe você e até o próximo vídeo.